Eu sou o Miro das Candocas. Eu quero pegar aquela morena gostosa. Tocava aquela música que era nossa, caramba. E aí? Ah, vai te ferrar. Ninjutsu! Sai, sério. Ou qualquer coisa. Tive uma ideia. Que é? Vamos fazer uma dupla sertaneja? É ótimo. Agora vai. Galopra! Was the funeral of us. Já era. Calma, little, calma, baby, baby, you need to get in me, you're crazy. As verdades da laranja. Eu tô errado. Sorry! Pegou o verão e eu tô solteiro. Verão nada, nós estamos no outono. Ah, que droga. Treinando boxe? Me aquecendo pro frio, isso sim. Alô? Fala. Tô ligando pra saber como você está. Vou pro inferno. Dia frio. Vou alugar pra ler o livro. Belo livro. Dia frio. Um bom lugar pra ler um livro. Ah, que tédio. Agora sim. Come over here. É, Patrick. Olá, amiguinhos. Eu sou o Mickey Mouse. You come, you are not alone. Peraí, eu tô só puta que pariu. Gatinho, bota pra fuder. Não quero mole, eu quero duro. Passando a noite inteira fazendo bebê. Não quero mole, eu quero duro. Gatinho, bota pra fuder. Não quero mole, eu quero duro. Passando a noite inteira fazendo bebê. Não quero mole, eu quero duro. Me halfway, quer que demo rela, never go away. Fui. Fiz aniversário no dia de Corpus Christi. Será um milagre. Milagre? É coincidência. Eu sei. Don't you save me, save me what I need. No. Pedindo salvação em inglês ao voz do rei. Would you save me, save me what I need. I just wanna be yourself. Would you... Oi, oi. Já sei. Oi. Isso é alguma coisa. Next door when the bear is in now, she will say, hey boy, come right now. Check it. Rose. Vamos sair logo desse Titanic que o navio vai afundar. Certo. Par. Impar. Ganhei. What? I want you to be free. I want you to be free. Só preciso Eu tô tentando terminar a missão e eu quero me ver atrapalhar com o cirando, cirandinha, vamos todos cirandar. Filada! I get to your heart with this love myself. There I never... Quando todos os casais curtem o dia dos namorados, estou aqui em casa curtindo o filme adorado. Beautiful Deu! I find you feel like... Diga não à arte do estupro no Brasil e no mundo. Essa putaria tem que acabar. Ai! Estica! E foi, não posso passar manteiga de cacau nesse frio não, é? Nossa apresentadora Patrícia Varanel. Que? Digo, Patrícia Varanel. Ah. I have several ideas. Oh! Olha, não posso enxugar meu cabelo mais não, é? You're a fly to the moon and back if you be my baby. The hole that you begin that I need you the most. Don't love me, don't. I want you. What? What a day if I want you.
mas não estarei em casa novamente. Talvez um